Bom dia, piazada. Tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, motorista Uber aqui de Curitiba. E nossa outra pergunta da nossa série, se você é caveira ou Nutella, é perguntar o seguinte: você já comprou um pneu usado na borracharia? Sim ou não? O que que acontece? Existe uma coisa muito legal que se chama frisar pneu. Para quem nunca viu como é que é, eles têm uma maquininha que eles esquentam e eles vão tirando uma tirinha ali da borracha e eles fazem um pneu velho parecer um pneu meia vida para novo. E eles vendem esse pneu por um valor. Às vezes é R$ 30, às vezes é R$ 50. Pô, pneu usado, putz, eu já vi pneu usado, mas era 17 até por R$ 80. Mas é muito difícil um pneu usado valer mais que 50 ou R$ 60. Então, às vezes, tu tá com aquele pneu ruim, careca, nos arame, você vai lá na borracharia, compra dois pneuzinhos meio usados e vida que segue. Tu roda mais ali mais 2 meses, 3 meses e continua rodando. E tem a opção do pneu remolde também, né? Não vou explicar como é que é o processo do pneu remolde, depois vocês procuram no Google, mas é basicamente um pneu que era carcaça velha e eles colocam mais borracha e o pneu volta a ser novo. Até nos mercados vende pneu remolde aí. Então, pesada, minha pergunta, se você é caveira ou Nutella, é: você já comprou um pneu usado na borracharia ou não? Aquele sermãozinho de final de vídeo. Tá gostando dos vídeos? Deixa o curtir. Tem algum comentário, deixa aí pra mim. Se quiser falar comigo, tem meu WhatsApp aí embaixo, tem minha página do Face. Beleza, pesada? Tamo aí pra se ajudar e ficar rico dirigindo Uber. Beleza, pesada? Tudo de bom pra vocês. Tchau, tchau.